Doutora Fernanda, foram registrados crimes eleitorais na nossa cidade? Foram registrados crimes eleitorais, mas eu imaginava que a eleição seria mais conturbada e no, que a gente teria, eles existiriam mais problemas, mais crimes, mais foram uma foi uma prisão apenas. Eu achei muito pouco Itabira uma eleição acirrada porque nas, nas pesquisas não estavam tão acirrada e foi uma eleição super acirrada em Tabira nos demais locais também Santa Maria de Tabira e também e passa bem só uma uma, uma prisão eu achei muito pouco e mas tivemos, tivemos TCOs né porque boca de urna da TCO os crimes foram boca de urna tivemos muito, muitas denúncias eu Ia até o local para tentar pegar a boca de urna. Com a polícia militar, eles, eu descia até longe, é, a viatura ficava distante, para conseguir pegar a boca de urna. Mudar, eu fiz um trajeto de começar às sete horas da manhã e não parar um minuto. Eu consegui almoçar três horas da tarde. Mas, como toda hora a denúncia vinha de lugares diferentes, eu estava numa escola, de repente eu tive que ir para Santa Maria, depois eu tive que ir para é, é, Gabiroba, Carmo, então mudei meu trajeto demais e não consegui em todas as escolas como eu tinha me planejado. E não consegui eu mesmo fiscalizar, pegar uma boca de urna, não consegui. Nós conseguimos pegar um flagrante de transporte regular, que foi muito bom, porque o transporte regular dá prisão mesmo, o cara, a pessoa está presa até hoje, não soltamos ele ainda, até para dar uma repercussão para a sociedade, isso não pode acontecer, nós temos 24 horas para decidir. Ele não tem antecedentes criminais, mas está é, é, co, é coligado com um candidato né, que foi eleito. E, então, nós vamos com calma. Eu dei vista ao Ministério Público, o Ministério Público também tem 24 horas. O delegado usou as 24 horas dele, o Ministério Público está usando as 24 horas dele. E vai chegar até minhas mãos e eu vou analisar o caso. Não sei se ele vai ser solto ou não, mas, em tese, como não tem antecedentes criminais, ele deve ser solto. Mas eu, e também tivemos muita propaganda irregular, porque no dia das eleições não pode ter propaganda. Então, de, de carros. Eu, é, o carro passar com aquele adesivo, até que não estava muito é, criando problemas com isso, não. Mas na porta das sessões eu estava pedindo para tirar. E o que, que eu combinei com a Polícia Militar? Tenta conversar com a pessoa, com, educa, com a educação, e retirar para a gente não aprender o veículo, mas se ela continuar, nós vamos prender o veículo. Não tivemos apreensão de veículos. Doutora, alguém teve a candidatura impugnada? Eu. É, eu... Tiveram várias impugnações, várias, não só em Tabira, quanto nas demais, nos demais municípios. Algumas impugnações eu não concordei e eu deferi a, o registro de candidatura. Algum, alguns, eu, mesmo sem impugnação, eu não, concedi o, eu não concedi o registro de candidatura. Eu tive muito problema, porque eu tive que dar mais sem sentenças. Eu tive muito problema esse ano, nessa eleição, porque já fui juiz eleitoral em outro momento, que. Nesse ano nós tivemos um mural eletrônico. E os candidatos, as coligações, os partidos não têm, eles não olhavam o mural eletrônico. Intimava eles que a lei só permite 72 horas de estimação para ele regularizar a documentação. E aí eles não regularizavam. Eu, no domingo, sábado, domingo, eu pegava o telefone do cartório, olha, se o senhor não trouxer o documento, eu vou indeferir o DRAP. O que, que significa indeferir o DRAP? Eu vou indeferir todos os candidatos que estão lá a prefeito e vereador. Você tem uma ideia? Santa Maria não teria prefeito. Candidato, nós vamos ter que fazer outra eleição. Porque os, os quatro DRAPs eu teria que deferir se eu fosse cumprir a lei. O que, que eu fiz? A, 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 eu acho que o eleitoral é democracia, não está lá para a gente fechar os olhos e só cumprir a lei seca, fria. Então, eu comecei a ligar: olha, existe um mural eletrônico, vamos explicar como funciona, vou dar um prazo para o senhor trazer. Aí, a gente tentava falar, explicar para eles quais eram os documentos para a gente ter candidatos. O to, aqui em Tabeira eu tive muitos. Um, um, um eu tava com laringite, foi até engraçado que eu estava com laringite e minha voz ficou igual de homem, sabe? Bem masculina. E eu liguei domingo e ele achou que era pegadinha. Ele começou a rir e falou assim: Ah, para com pegadinha. Eu falei, não. É sério, eu estou doente, sou juiz eleitoral da comarca, em 15 minutos ele apareceu e trouxe a carteira de motorista dele. Eu tinha chamado ele três vezes. Então, assim, várias candidaturas eu ajudei demais, pra, porque eu acho que a democracia é o eleitor tem que escolher o candidato. E o, e o candidato não, tá, não tem ciência de como funciona. Falta de orientação, o mural eletrônico é uma novidade mesmo, eu nem culpo eles tanto. Mas aí eu corri atrás. Agora, quem eu corri atrás muito e não conseguiu, eu indeferi. Doutora, os órgãos de imprensa cumpriram o seu dever é, de forma clara e objetiva. Algum foi multado por descumprir regras eleitorais? Não, eu não tive problema nenhum com a imprensa. Até pelo contrário, eu tenho que parabenizar a imprensa. Eu te indico que eu estava cansa, super cansada. A imprensa compreendia a situação, remarcava o horário. Eles não me ninguém me atrapalhou em nada. Trans, né, tudo, todo Tentei, todos os agendamentos, eu tentei realizar, dar as entrevistas. Algumas eu não podia dar porque eu deixava de ser imparcial. Mas eu tentei, no dia, pedir assim: podemos ficar no fórum? A imprensa tem que participar. Nós estamos, fazendo, nós estamos falando do processo eleitoral, a democracia, a imprensa está, está junto. Tem que transmitir para a população tudo que está acontecendo. Então, tu, eu não tive problema nenhum com a imprensa. Até uma, uma situação de, um, de uma imprensa foi é, pedir o direito de resposta para uma situação de um. De um é, do, um fato que aconteceu na imprensa, e eu não dei o direito de resposta, porque ela tá fazendo o trabalho dela. Eu acho que a imprensa atuou com louvor, com respeito, com, com a seriedade do momento que a gente estava passando, que era uma democracia. Eu dei o espaço todo no fórum, dei disposição no dia, eu estava muito cansada, às seis horas da tarde, dei entrevista para todo mundo que estava aqui. Hoje, apesar também, né, dia o espaço para os senhores, e eu fiquei impressionada. A imprensa... Em Itabira não tivemos problema nenhum e eu tive colegas que teve muito problema com a imprensa. Vocês estão de parabéns. Doutora, para finalizar aqui, queria que você fizesse um balanço das, dessas eleições e principalmente do dia das eleições. Olha, para falar a verdade, eu imaginei que em Itabira as eleições seriam muito mais conturbadas. Lógico que todo processo eleitoral tem muitas impugnações tem. Tanto o Ministério Público dos Candidatos faz parte. É, tem pedido de direito de resposta? Tem, faz parte. Então, sim, eu tive várias ações, eu tive que trabalhar muito no final de semana, tive que tra trabalhar muito de madrugada, mas normal de qualquer processo eleitoral, nada mais, até porque Itabira. É uma entrança especial aqui, né? É um, é um município grande, temos mais, mais três municípios juntos, então, o processo eleitoral aqui demorou dez horas da noite para terminar tudo. Porque tivemos, é, tivemos urnas que te, foram danificadas, mas nós conseguimos recuperar. Olha para você ver, vários colegas meus, seis horas da tarde, já estavam indo para casa. Eu até 10 de horas, horas da noite ainda está, a gente estava ainda terminando as eleições. Então, eu estou falando de uma eleição grande. Né? no município não é pequeno Itabira é de, de né? tem tem dimensão tem muitos eleitores eu trabalhei muito nessa eleição mas muito, todo mundo, a dos advogados, super solícito, todo mundo conseguia compreender. Toda hora que eles falaram assim: nossa, doutora, é urgente, qualquer candidato, eu indeferi de todas as partes, deferi também de todas as partes, e todos os advogados, de ambas as partes, eu saí correndo às 5 horas da tarde, e correndo, pegava meu carro, ia para o cartório eleitoral, tentava sair a sentença ou decisão sete 7 horas da noite, para ele conseguir viabilizar a situação do candidato. Então, assim, eu acho que, eu imaginava que seria mais conturbado. Eu imaginava que teria eu imaginava muitos, muitos outros problemas que não aconteceram por exemplo no eleitor eu imaginava que como é uma coisa nova o eleitor não podia ir com camisa não podia ir com boné não vi boné e camisa do eleitor no dia da eleição votando uma coisa assim se for pensar não tem né muitos são lei né lei todo né lei não entende não sabe da lei não, não teve tanta informação sobre isso. Algumas novas regras aplicadas, Muitas né? regras aplicadas, até mesmo com propaganda irregular, nós tivemos várias propagandas irregulares, dentro, é, nós, nós, é, nós resolvemos as propagandas irregulares, mas até o número de propagandas irregulares, eu imaginei que não foram tantas, porque eles vinham até mim e questionavam antes, me mostravam, traziam o, o, a, a placa, trazia. Eu, eu atendi todos os candidatos, atendi todos os partidos, então esse, eu acho que também isso ajudou, porque eu dei, eu dei é, a gente é, dei curso, assim, troca de ideias, né? Vamos falar sobre registro, falei sobre registro de candidatura, vamos falar sobre propaganda irregular? De, atendi todos. No dia da eleição, o meu telefone eu dei para todos os presidentes de mesários, divulguei o meu telefone pessoal, o telefone pessoal da, da chefe do cartório da Ruby da Ana Ana. O que eu atendi, de ter, eles ligavam antes para mim eu ligar para eles. só que, como tocava tanto telefone, eles às vezes não conseguiam falar comigo. Eu atendi, eu tive que carregar meu celular, que é novo, tem 60 dias, que a, a, a bateria é grande. Três vezes para conseguir. The cat sat on the Ligava a cobrar, tem ligações a cobrar a, co a cobrar. Entendia também o WhatsApp o tempo todo, eu ajudei todos os mesários. até passar em cada sessão, apertar a mão, porque o trabalho deles é muito louvável. Eles estão dando tra um, um, um trabalho para a sociedade. É democracia. Eles não ganham nada com isso, eles ganham dois dias de trabalho. É muito legal o que eles fazem, tem que ser valorizado. Então, tudo que a gente tentou, de problema de urna, tudo, todo mundo o tempo todo, elas no telefone o tempo todo. Então, eu acho que foi tranquilo. As, a, é, nas escolas não tinha folheto, a gente tentou também com. Com a limpeza, com os candidatos, eles limparem, os candidatos entregaram o material que sobrou da, da. Como não pode fazer propaganda no dia da eleição, o que sobrou, os materiais que sobraram, eles entregaram aqui no fórum. Então foi muito legal isso, né? Eu acho que é, tivemos. Agora, o único ruim que eu achei é que teve muita, muita denúncia de boca de urna, e a gente não conseguiu pegar. Pegamos algumas coisas, mas teve. Eu tive até estagiária que foi abordada. Isso é triste. As, é, tem que ser mudado na cabeça das pessoas. E é difícil pegar, concorda Aí as pessoas iam me ligando, não tem jeito de eu estar em todos os lugares ao mesmo tempo, porque também os fiscais estavam me ligando, os candidatos me ligando. Aí eu virei e falei assim, filma, filma que nós vamos apurar depois, temos denúncia online no, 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 no pelo TRS, você faz denúncia online e depois a gente apura. Mas eu acho que correram, Itabira, eu não tive reclamação, assim, apesar dessa prisão e tudo, mas eles correram, eu esperava muito mais, nem bandeira, ouvi que pode, ninguém usou Eu imaginei que eles iam cobrir já que não pode ir a camisa a bandeira vai virar a camisa não não teve nem isso não teve aglomerações encontrei com candidatos não tinha aglomerações em volta deles Eu achei isso muito interessante.